Sejam bem-vindos mais um programa da Prime TV. Obrigado, telespectador, pela tua audiência. Obrigado por essa oportunidade que gentilmente você nos concede para estarmos semanalmente dentro da tua casa. Uma responsabilidade saber que de alguma maneira a gente tem contado com o teu prestígio. Quero nesse programa apresentar José Luiz Moretti Fará. O Fará, ele é presidente da Fareva do Brasil, empresa francesa na área de cosméticos. Fará. Obrigado por ter aceito o convite, obrigado por ter aberto um espaço na tua agenda e, gentilmente, está me ajudando a fazer mais um programa da Prime TV. Seja bem-vindo. Muito obrigado, Luciano, muito obrigado pela oportunidade. Espero poder contribuir para o melhor esclarecimento dos nossos telespectadores em relação à carreira profissional. Tivemos lá tomando café lá na Fareva, um amigo Sim. gentilmente lá me acolheu, juntamente com o Pouco, que é o nosso diretor de estratégia. É verdade. Falamos um pouquinho da tua vida, da tua trajetória, da tua história. Como é que está o momento da fareva? Como é que está o momento da área do segmento de cosmético no Brasil? Eu sei que é bem dinâmico, a coisa é bem acelerada. Para o nosso ser espectador entender um pouquinho a visão de 2020 para a área de cosmético, por favor, fará? Bom, é, estamos num país que vive em crise e a cada momento uma surpresa diferente. O bem de consumo é uma daquelas é, daquelas atividades que sofrem de forma significativa quando você tem uma perda de poder aquisitivo da população, o desemprego faz com que isso tenha um impacto importante. A expectativa para 2020 é positiva. Nós é, temos uma visibilidade de curto-médio prazo de recuperação das atividades é, operacionais em razão da recuperação da, do poder aquisitivo das pessoas em razão de melhoria relativa do, do, do emprego, de uma melhoria relativa da economia. Então, somos otimistas e temos uma expectativa positiva para 2020. O mercado de cosméticos, um mercado bastante inovador, nos exige o tempo todo estar preparados para essa uh, Participação, nós somos o fabricante dos produtos que as grandes companhias eh, desenvolvem e, e estamos prontos para enfrentar 2020 com uma, uma melhor oportunidade de negócio. O amigo é presidente da Fareva, uma grande empresa global na área de cosméticos. Como é que você chegou nessa posição? Isso era um sonho que você tinha? Você foi cavocando as oportunidades? Como é que aconteceu isso? Os momentos mais importantes, para que você poderia destacar para o nosso telespectador que indica a jornada de sucesso que você teve até hoje? Claro. É, bom, eu sou farmacêutico industrial por formação e, e desta forma iniciei minha carreira dentro das, das, dos laboratórios químicos, é, fabricando medicamentos, cosméticos e também é, produtos para a saúde como um todo. É natural que nessa carreira inicia-se eh, pelos bancos mais eh, técnicos, né? então laboratório de controle da qualidade, sistemas de garantia da qualidade, produção, efetivamente as atividades mais operacionais. E como na grande maioria dos profissionais, eu também tive uma carreira exatamente igual à, à de todos. Iniciei como um operador da área técnico-operacional da indústria farmacêutica. O principal, talvez, momento de transição do técnico para o técnico-administrativo foi quando eu assumi os primeiros postos gerenciais, administrativos gerenciais, que você tem a necessidade de simultaneamente estar. Focado no processo técnico e, ao mesmo tempo, você passa a ser um gestor de equipe. O fato de você ter que, diferente de ser o executor, ser o provedor do resultado de uma equipe, faz com que você tenha eh, a necessidade de desenvolver competências que, naturalmente ou normalmente, não se tem nos bancos da universidade. Ah, quando você está na universidade, você tem um foco técnico, quando você está no mundo profissional, você tem que ter um foco técnico e administrativo. Ah, é natural que, durante o processo, de, no decorrer da carreira, eu tive que ir me especializando nesse ambiente administrativo, então, fui fazendo pós-graduação, cursos de especialização e me aprofundando no tema gestão de pessoas que certamente é o maior diferencial para quem é, pretende é, galgar atividades administrativas dentro de um negócio. Ah, a atividade técnica é uma atividade fundamental, mas gerir pessoas ela é vital para o resultado de um negócio e esse é efetivamente, na minha opinião, o grande diferencial de um Uh, gestor, de um, um administrador, em que posição ele esteja, seja como vice-presidente, diretor, presidente, ele tem que ter esse, essa sensibilidade de gerir times e pessoas. Você tem acompanhado o trabalho da Prime, esses movimentos que nós intencionalmente geramos para conectar líderes empresariais, para poder promover relacionamento, compartilhar conhecimento. eu me lembro da nossa conversa, no nosso café lá na Fareva, que o um network profissional para executivos de nível foi algo que você sempre criou um espaço na tua agenda, né? Sim. E quantos relacionamentos profissionais te ajudaram a chegar no você chegou para? Diversos, diversos. Desde os gurus. No início da carreira você elege naturalmente um dos seus gestores como sendo o seu guru, a pessoa em quem você se espelha. Puxa, uh, eu gostaria de ser um gestor assim. Em geral, uh, os profissionais uh, iniciantes nas suas carreiras identificam gestores nesse sentido e, e os colocam no papel de guru. Eu tive uh, minimamente três ou quatro gurus ao longo da minha carreira e uh, eu fui me moldando do ponto de vista uh, administrativo e operacional. Em razão das atividades ou da forma que esses gurus trabalhavam. Além disso, ah, o dia a dia, lidar com eh, pessoas de empresas diferentes, lidar com a oportunidade de aprender alternativas ah, da, da atividade que você executa, comparado com a atividade que o colega executa em outro trabalho, em outra atividade profissional e até em outra empresa, é de fundamental importância. Então, o network. Na minha visão, foi o, um dos principais pilares dessa minha escalada profissional e ainda é hoje um dos principais pontos de negócio. Hoje, especificamente na atividade que eu estou é, à frente, que é uma atividade B2B, ou seja, nós lidamos fundamentalmente com o negócio entre empresas. É, você estar diante do network, que é o nosso principal, é o, é o carro-chefe da, da negociação e dos resultados dos nossos negócios. A gente tem um desafio, uma missão no Brasil, que é difundir conceitualmente o network profissional, que é um processo estruturado, é uma ciência, não simplesmente acumular pessoas e colecionar cartões de visita. E a gente percebe que o brasileiro tem muito esse hábito de participar de evento, conhecer pessoas, mas depois o evento ele já saiu do radar da pessoa, cada um voltou para sua rotina e ele fica com essa com essa rotina de acumular contatos, sendo que network é um processo estruturado para a construção de relacionamento, para que esse relacionamento possa nos levar no nosso propósito. Sem dúvida. Como é que você vê essa questão cultural, esse pouco conhecimento sobre network e a gente sabe que na vida tudo se conhece, se consegue através de relacionamentos como é que você se posicionou e tem atuado de uma maneira mais estratégica em relação ao network, Farah? É, é, me parece que realmente você tem toda a razão, a questão cultural ela é, ela é fundamental. Existe uma, um, um, uma ideia errônea de competição quando você está diante dos seus pares ou diante das pessoas que trabalham ou atuam em atividades semelhantes à sua. Você em geral, o brasileiro, eu diria o latino como um todo, tem um certo, uma certa preocupação com a concorrência, muito mais do que com o aprendizado que essas relações podem trazer. Eu sou, nesse momento, é, favorável de forma inequívoca ao trabalho e o network e ao relacionamento e às condições de mútuo Uh, aprendizado num processo como esse. É fundamental que isso ocorra e esse é um dos exemplos. Nós estamos aqui justamente por conta desse trabalho, desse network. Fará, eu vou pedir a tua licença para um rápido intervalo. Na volta, nós retomamos aqui o assunto com o José Luiz Moretti Fará. Fará, que é presidente da Fareva do Brasil. Nós voltamos no instante. BPO financeiro é um conceito familiar para você? Já falamos muito aqui sobre o BPO contábil, mas a terceirização dos processos de gestão financeira vem crescendo em todos os tipos e tamanhos de empresas. Há benefícios claros, tanto para pequenos e médios negócios, quanto para companhias muito bem estabelecidas. Muitos gestores não têm tempo para organizar as finanças ou não têm uma equipe de expertos no assunto. Uma alternativa é direcionar essas atividades para especialistas terceirizados. Que chegam oferecendo, além de conhecimento, as ferramentas eficazes para automatizar processos e minimizar erros. O BPO tem potencial para resolver situações como uma equipe reduzida, falha de processos, controle manuais devido à falta de um sistema adequado e também a falta de confiança na informação. Às vezes, as empresas até têm a informação, mas não possuem meios para cruzar esses dados e elaborar relatórios. A tecnologia oferecida por uma boa empresa de BPO tem um papel fundamental nesse sentido. O BPO então é uma aposta em confiabilidade, agilidade e segurança, com a adoção de boas práticas de gestão financeira. No geral, as atividades terceirizadas são contas a pagar, contas a receber, conciliação bancária, fluxo de caixa, faturamento e até gestão de indicadores. Contratar um BPO financeiro pode significar um aumento de produtividade, redução de custos e uma melhor estruturação financeira do negócio. Nada melhor do que unir esses processos à terceirização de outras áreas. Como contabilidade, fiscal e folha de pagamento. Centralizando a operação e garantindo ainda mais a acuracidade das informações. Quer desenhar um projeto de BPO financeiro para sua empresa? Procure o controle! O Hospital Unimed Unidade Anchieta cresceu para atender você e a sua família com mais qualidade, conforto e segurança. Agora são cerca de 6 mil metros quadrados de área construída. Os leitos de UTI mais do que dobraram e os de internação triplicaram. Além disso, o Hospital Unimed Unidade Anchieta oferece uma equipe altamente qualificada e equipamentos de última geração. Unimed Jundiaí, cuidar de você. Esse é o plano. Acesse o nosso site, unimedjundiaí.com.br. Empatia. Acho que a palavra-chave é empatia. Nós conseguimos nos colocar no lugar da pessoa. Isso é empatia. Então eu me coloco no lugar dele. Só que essa distância de que ele está sofrendo e eu estou analisando, apesar da empatia, eu tenho a frieza. O advogado tem que ter essa frieza. Quando você chega numa, num pronto-socorro, o desespero do doente, da do ferido. E o médico chega, ele chega para acalmar e cuidar. O advogado é a mesma coisa. É guardada a proporção, a gente não está falando da vida, nós estamos falando sim da vida empresarial dele, né? da vida dos problemas pessoais dele. Nós temos que mostrar essa empatia que existe. Existe empatia. Mostrar isso para ele, mas que conseguimos resolver. Né? Ou com menor dor possível. Às vezes tem uma certa dor, mas vamos, vamos tentar aliviar isso. Então, baseado na empatia, o atendimento. Quando o cliente entende e sente essa empatia, vem a confiança. Porque você não vai confiar em alguém que você não teve essa sensação de empatia. Poxa, ele está entendendo o meu problema, ele vai cuidar do meu problema. A partir desse momento, a gente age, o cliente vai se confortando. Vem a confiança. Confiança vem a indicação. É assim que funciona. Nosso convidado de hoje é o José Luiz Moretti Fará. Fará é presidente da Fareva do Brasil. Fará, a gente está falando aqui no, nos bastidores, aqui no intervalo do programa, sobre, eu não digo peso, mas essa responsabilidade que um presidente de uma grande empresa tem com famílias, com o ser humano. Porque você tem dois lados. Você tem um lado que você tem que dar resultado para a companhia, para os investidores. Por outro lado, você tem que entender que você está lidando com o ser humano, com pessoas que têm crises, que têm desejos, que têm os seus medos. E você, hoje à frente da Fareva, como é que você lida com esses dois aspectos tão antagônicos muitas vezes? Você cuidar do ser humano, em contrapartida, você ter que responder aos resultados que são inspirados pela matriz. Muito bem. Essa é uma questão é, bastante complexa. Mas eu tenho uma ideia bastante clara sobre essa questão, Luciano, e gostaria de compartilhar contigo. Eu digo que ah, o resultado do negócio é o balizador da, o, da, da, da possibilidade de todas as pessoas envolvidas no negócio estarem, de forma adequada, é, bastante seguras. À medida que você trabalha dentro de uma equipe coesa, que tem clareza com relação aos resultados, aos objetivos do negócio em si, as pessoas compartilham daquela mesma dificuldade e as pessoas consideram que aquele processo final é, de certa forma, válido para todos. Então, é interessante que a pessoa saia de casa. Para o trabalho, e ele sabe ou compartilha da ideia de que, se o resultado do trabalho dele for melhor, o resultado do negócio será melhor e a família dele estará mais segura. Então, a, o grande desafio é fazer exatamente essa divulgação, dentro do, do, do time como um todo, de quão importante é que o resultado global seja positivo. Porque, à medida que o resultado ocorra, as pessoas estarão seguras. Eu estou falando em relação a emprego, em relação a sustento das suas famílias. Quando o negócio não vai bem, é natural que as pessoas, de certa forma, sofram. Porque as empresas são feitas por pessoas, não são feitas de paredes e de máquinas. Se as pessoas não estão lá, as coisas não acontecem. Se o resultado é positivo, as pessoas se beneficiam. É, da mesma forma do resultado. Claro, não estou falando aqui de, da questão financeira puramente, estou falando da questão da segurança de ter uh, o trabalho garantido, de ter a sua atividade e a sua família uh, segura em razão de ter o um, um emprego garantido. Tem uma. Eu, eu, eu venho uh, trabalhando bastante né, nessa questão da liderança, uh, no sentido de. Interpretar isso do ponto de vista do ser humano. Né? E, é, eu cheguei à conclusão de que a liderança é uma atividade muito solitária. É, o líder, no momento da tomada de decisão, é, ela, é, essa tomada de decisão ela é bastante solitária. Você pode ter é, muito, é, muito suporte para tomar a decisão, é, mas a decisão finalmente é sua, a decisão finalmente é solitária. E este fato faz com que você tenha uma responsabilidade uh, adicional, porque a sua tomada de decisão ela é impactante para um grupo bastante grande. Então, tomar a decisão adequada, ela será refletida em todas as famílias uh, que estão ali de alguma forma participando daquele processo. Falamos de ser humano e o fará não deixa de ser um ser humano. Uma pessoa que vive vários personagens ao mesmo tempo, quer seja presidente de uma grande empresa, marido, um pai, um ser humano que tem as suas dores, as suas crises, como é que você consegue conciliar esses vários personagens que, simultaneamente, o amigo vive diariamente? Como é que você consegue lidar com seus conflitos? Como é que você consegue ter uma vida equilibrada? Como é que você consegue acordar de manhã, uma segunda-feira, falar, cara, mais um dia, mais uma oportunidade que o cara lá em cima me concede para eu ser vitorioso? Como é que você lida com questões emocionais, Sarávia? É, você acho que falou a palavra, o, o termo mais específico, né? o cara lá de cima. É, existe uma questão de fé. E eu não digo fé religiosa, eu estou falando de fé no porvir. É a fé no dia seguinte, é a fé naquilo que está por vir de melhor do que o que tem hoje. Esse é, essa é a mola propulsora para tudo. Né? Então, à medida que você continua... Nós falamos muito em motivação, em, em autoconhecimento, em automotivação. É, tudo isso se resume em uma palavra. Né? Se você não tem efetivamente é, crença é, é, clara e, portanto, fé daquilo que você tem é, no futuro do que você pode ter no futuro você não consegue se movimentar hoje é claro que a gente vive o presente mas é o presente ele está é, fundamentalmente relacionado com aquilo que você pode ter de melhor no futuro portanto viva o presente é, pensando sempre num futuro melhor família sou casado e tenho dois filhos e, e, essa, e esse esse momento familiar é muito é, participa muito de forma muito próxima da minha vida profissional eu tenho 30 anos de carreira profissional e 28 anos de casado enfim é, são coisas muito é um muito parecidas e ao longo desses 30 ou 28 anos diversas coisas aconteceram que foram é, mais pró profissional e mais pró familiar nascimento dos filhos a, construção de uma fábrica é, a formação de um filho e ao mesmo tempo a gestão e a chegada numa posição de direção geral de uma companhia. Quer dizer, são coisas que têm no final do, do, do dia uma emoção muito semelhante, muito parecida. Quer dizer, a emoção de ter um filho, de fazer um filho se formar, é parecido com a emoção de você ter o resultado do seu negócio sendo tão é, positivo é, quanto se esperava. Então, me parece que tudo está relativo a como você lida com as emoções, em que, em que momento que você canaliza a tua emoção para aquela ou para esse ou para aquele objetivo, mas sempre, sempre com a certeza absoluta de que é para o melhor. Você tocou num ponto que eu vou explorar um pouco mais porque é algo que eu sou absolutamente é, fixado nesse assunto, são as emoções. Poucas pessoas entendem que o que conduz a nossa vida são as nossas emoções. Eu estou com raiva, eu estou alegre, eu estou feliz, eu estou triste, eu estou com medo, eu estou ansioso. Ou seja, se nós tivermos conscientemente uma ação para ter a gestão das nossas emoções, a gente tem absolutamente o controle da nossa vida. E você tocou num assunto absolutamente, um assunto absolutamente é, essencial. Quando eu olho para o ser humano, eu vejo que o ser humano ele é muito influenciado com as coisas que estão acontecendo no seu exterior. E ele pode mudar o seu interior a partir de uma gestão consciente que ele faz da sua mente e das suas emoções. Você acha que essa troca de entendimento, ou seja, o que paralisa uma vida hoje é o que está fora dela e ela tem todo o poder que está dentro dela para transformar o que está fora. Essa troca de papel você acha que tem levado muitas pessoas a viver na superficialidade, Vara? Absolutamente, sem dúvida. É, não querendo parafrasear nenhum guru. Uh, mas inteligência emocional hoje é efetivamente, talvez, o principal uh, condutor das uh, atividades dentro de, um, de, de, um, de uma vida profissional e até de uma vida, de uma vida uh, privada. Uh, as pessoas, de certa forma, especialmente. Com a chegada da, da, das redes sociais e da, da agilidade de informação e das informações chegando a todo momento, corretas ou não corretas, as tais verdadeiras ou não verdadeiras, as pessoas perderam um pouco a capacidade de conversar. Né? Então, elas uh, se balizam muito mais pelo que está escrito ou o que está dito em alguma rede social do que o dia a dia, do que a conversa. Isso faz com que as pessoas tenham uma visibilidade da vida diferente do que ela de verdade é. Todos nós temos amigos, conhecidos e pessoas da nossa relação que têm uma vida completamente diferente lá na rede social do que ela é de verdade. E você, de certa forma, acaba se balizando pelo que está descrito, pelo que está apresentado, muito mais do que, na verdade, a vida é. Uh, ocorre que a vida, ela acontece aqui, no mundo real, no dia a dia, e se você não estiver preparado para enfrentar as dificuldades da vida, você, infelizmente, vai passar pela vida sem saber o que ela tem de bom, o que ela pode trazer de positivo. Então, é, uma, é, é, um, é um exercício, um exercício importante. Nós passamos por um, por um período de uh, bombardeio de informações, assimilamos, entramos nesse mundo, todos nós, e acho que nesse momento é o momento de re, reeducar a, a, a nossa relação com a rede social. prazer prazerzaço reencontrá-lo, prazer prazerzaço ouvir sobre a tua trajetória, sobre o teu momento. Obrigado por ter sempre essa generosidade em prestigiar a Prime. O programa fica à sua disposição. Qualquer novidade que você tenha do lado da Fareva, você é um convidado permanente. Obrigado pelo teu prestígio. Muito obrigado, Luciano. Prazer enorme ter vindo aqui, mais uma vez e falar contigo. E espero ter outras oportunidades. Espero poder compartilhar mais aí com você. Muito obrigado. Muito obrigado. Prazer enorme a todos os telespectadores. Obrigado telespectador por mais esse programa da Prime TV. Lembrando que o Ineto vai ao ar toda terça-feira, nove e meia da noite. Eu aguardo vocês na próxima semana. Até lá.